Mas estou aqui no Shopping 900. Achei uma loja super bacana, mochilas infantis, tá? Porém, como o YouTube não deixa a gente estar postando réplica, porque vai ter muita... Não é que é oficial, né? Vamos dizer assim. Então, eu vou estar postando pra vocês no meu canal secundário, tá? Então, por isso que eu tô gravando esse vídeo, pra já convidar você, clica nessa bolinha que vai aparecer num desses dois cantinhos, ou na descrição do vídeo, pra poder... Eu tinha que vir avisar vocês aqui que o vídeo tá lá no outro canal, porque eu tive que fazer um canal separado pra poder postar e não ter problema. Como vocês sabem, não pode estar postando réplica, essas coisas. Como eu não sei se por ser personagem vai ter algum problema, então por precaução eu preferi jogar lá no outro canal. Então vai lá conferir, é só clicar numa dessas duas bolinhas. Mochila de rodinha, 30 reais, gente. É possível? Sim. Lancheirinha, 7 reais. Enfim, vai lá ver e já aproveita e se inscreve lá, que eu vou colocar dicas que eu não puder mostrar nesse canal, vai estar lá por questão de direitos autorais e tudo mais. Não pode estar mostrando aqui, então eu vou estar mostrando lá no canal, tá bom? Vai lá.